Você falou que tá há 7 anos, né, nessa mesma unidade agora. E muitos jovens têm essa dúvida, né? Pô, mas o sargento ou o oficial, ele consegue passar mais tempo em uma unidade ou ele é obrigatoriamente transferido? E uma coisa que eu sempre falo pro pessoal é o seguinte: existem casos, né? De modo geral, o oficial ele é transferido a cada 2 ou 3 anos e o sargento ele é transferido a cada 3 ou 4 anos. Porém, tem esses casos específicos, como é o seu, por exemplo, né? Eu tô ali no Cialeste muito por opção, como foi também na época do BPE. O Rio de Janeiro não é uma guarnição tão piruada, então não é difícil para quem é daqui continuar aqui, como é São Paulo, como é Porto Alegre, Curitiba, né? No geral, as capitais aqui do Centro-Sul, elas é relativamente fácil para o camarada ficar aqui. Né? Na selva, a gente tem uma rotatividade bem maior, né? E no Nordeste, felizmente, para o cara que é nordestino, todo mundo quer ir para a casa dele. A fronteira com Então é a um pouco mais África, né? complicado. Mas eu tenho amigos que estão lá, que ficaram no Nordeste bastante tempo. Bastante tempo. E também tem a seguinte situação, né? Por exemplo, eu trabalho com um cara, que é um capitão, ele está aqui no Rio de Janeiro, ele já é capitão antigo, né? Daqui a pouco sai major, ele está aqui no Rio de Janeiro desde aspirante, ele nunca saiu daqui. Por quê? Uma situação que o pessoal às vezes esquece é que é o seguinte: você tem sim movimentação dentro da guarnição. Então você pode sair de uma OM e ir para outra, né? Você está movimentado, mas você está movimentado dentro da própria guarnição. Dentro Então acontece muito isso. dentro da mesma cidade, né, Curso? O cara É, foi exatamente. movimentado, mas ele tá na mesma cidade. Exatamente. Entendi. Ah, show de bola. E no Rio de Janeiro tem muitas guarnições, né, pro cara ser movimentado ali. Exatamente. Aqui no Rio, opções mil.